Grupo Pereira! Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção, isso mesmo. Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, segue aqui, o Instagram está aqui embaixo, olha. Há 40 anos, tudo que faço, tento apresentar o meu melhor, o melhor show. A melhor música, a melhor experiência. Hoje apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo. O aposta ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora via Pix. Aposta ganha, nesta eu assino embaixo. Ferreira distribuidora de água e gás, aqui também você encontra Carvão. Churrasqueira, utensílios para casa, aceitamos cartões, Pix. E lembrando que a cada um do mês você concorre a um botijão de gás. Então vem embora fazer parte dessa empresa. E se eu te desse mil reais aqui na Pernambuco, o associado concorre a mil reais todo mês pela promoção Associado Premiado. Para concorrer, basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais. Nosso clube de descontos e vantagens cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado. Pernambuco Proteção Veicular. A Delta Elétrica Vertentes situa-se aqui na rua que dá acesso à Rua São José, em frente à Leotex. E temos também a loja matriz em Freire Miguelinho, em frente ao Hospital Municipal. Aqui você vai encontrar tudo o que você precisa para a sua construção. Tudo que você precisa em um só lugar. Dividimos os cartões até 10 vezes sem juros. Pisa o teto com o melhor preço para você. Venha você também conhecer as nossas lojas. PAF, plano de assistência familiar. PAF, o plano da sua família, venha do nosso associado. Hoje estamos com uma parceria com a Clínica Espaço Vida, que tem até 50% de descontos em consultas médicas, em exames laboratoriais, em ultrassom, em dentista e muito mais. Você quer cuidar da sua família? Então venha ser um do nosso associado, PAF plano de assistência familiar. Boa boa noite, galerinha, mais um podcast do Valtinho. Hoje #068, hoje estamos trazendo aqui o pré-candidato a prefeito de Vertentes e Miranda. Boa noite, Igui Miranda. Boa noite, boa noite a todos de Vertentes, a toda a nossa região. Boa noite, pessoal. A você, Valtinho, a Manuel que tá aqui, a Bruno que tá aqui nos acompanhando. E vamos lá, vamos conversar aí, vamos debater nossa Vertentes, conversar um pouco da nossa história. E do nosso presente, do nosso futuro e do nosso passado, não é isso? É, verdade. é, e Miranda, e Miranda é natural do vertente mesmo, nosso vertente, como foi? Não, Valtinho, eu, eu nasci em 1985, estou nascido em Recife, realmente. Meus pais, né, que são daqui, que foram trabalhar fora, são todos bandepianos, como não sei, não sei se você sabe. Banco do Bandep? Banco do Bandep, exato. Todos dois bancários. Meu pai chegou a ser gerente, minha mãe era caixa, enfim. É, a gente morou fora um bocado de tempo, morou em Petrolina, morou em Recife, morou em Olinda, enfim. Por fim mora, moramos em Paulista, porque sempre ia acompanhando onde meus pais trabalhavam em banco, né? Mas é isso, a gente tem um carinho especial para o Vertense. É, meu pai é Francisco José Leandro Bezerra, né, que é ICO, já é falecido, saudoso, ICO, conhecido como Ico aqui, o Chico, ou o Chico do Bandep e filho de Zezito da loja, que eu acho que vários daqui conhecem também, e de Dona Tafinha, né, que foi uma das primeiras professoras aqui de Vertentes. E fora isso, todos conhecem já um pouco da minha história também por parte da família de de mãe, que é Dona Santa, né, e seu Manatozinho, e que são pais da minha da minha mãe, que é Dona Sônia. E é isso. Aí estamos aqui hoje, é, somos eu e um irmão mais novo e temos um carinho especial por Vertentes, sempre viemos para cá. E toda a nossa história começou lá em 2016, depois na trajetória política, não é isso? Isso. No caso, a Infância de Ico foi. Não tem muita identificação com o cidade por causa da questão dos é, pais, né? A identificação é né? que a gente vinha pra cá passar férias, né, Valtinho? A gente sempre vinha, sempre tinha um carinho realmente especial ali com Junco, com toda a criançada. Enfim, a gente vinha pra cá e sempre vinha. Meus pais sempre vinham pra cá todo final de semana. A gente, a gente sempre estava por aqui e a gente tem uma identidade, uma identificação muito, muito grande, realmente, com, com o município. ali Em especial, lhe diga aqui, que meus avós, mesmo por parte de pai, tem um, meu, não sei se você sabe, que meu avô Zezito foi vereador, vice-prefeito e prefeito né, daqui de Vertentes. E a gente tem uma identidade... Ele tinha uma identidade muito grande ali com a Chão do Junco. Eu sempre me lembro, a gente, em pequeno, lá, que tinha a dona Joana, que vendia castanha. Enfim, a gente tem... Uma identidade realmente, de, uma lembrança de crianças também aqui, divertentes, entendeu? Que era o lugar que a gente vinha realmente para se divertir. Se divertir e passar a série, para, né? é, exato. Aí, no caso, você terminou seus estudos, onde morou, é, fez faculdade, não foi? Foi, eu sou formado em Direito, né? Pela Faculdade Maurício Nassau, e temos OAB, tudo direitinho. Tive escritório jurídico. Hoje não tenho mais, a gente trabalha com dando um suporte aí às prefeituras né, e assessoria, como você sabe. Passei muito tempo com o Danilo Cabral também, desde 2009 que eu trabalhei com o Danilo Cabral, a gente fez fim da nossa relação de empregatícia agora, esse ano. Esse ano é um ano retrasado, né, em 2022, foi em 2022. Mas assim, foi um cara que me passou uma grande experiência, realmente, a gente já trabalhou com ele na... Na Secretaria das Cidades, na Secretaria de Planejamento e no, no início na Secretaria de Educação. E aí a gente acompanhou toda a trajetória de Danilo, a experiência dele como político também e como gestor dessas três secretarias que eu acabei de dizer aqui. E depois a gente acompanhou ele como assessoria direta dele, como deputado federal, que foi ali depois de 2015 quando ele votou para Câmara, a Câmara Federal e a gente. Fez, acompanhou ele, né? Fez a assessoria toda dele aí ao longo da, da trajetória dele até ser candidato a governo do estado no, no ano de 2022. E é um cara que eu tenho muito no coração. Amanhã mesmo eu devo estar com ele, a gente marcou de se encontrar amanhã na Sudene, hoje ele está na superintendência da Sudene, mas me marcou muito, me ensinou demais, sabe? Realmente Danilo é uma experiência foi uma experiência de vida muito boa e muito é, que só veio a somar realmente para minha experiência profissional também e para a experiência política, né? Que foi um realmente é um político aí que a ser é um exemplo de político a ser seguido, uma história limpa e libada, né, dentro da política e uma história realmente que a gente, graças a Deus, a gente faz um pouquinho de parte dessa história. No caso foi com ele que você entrou na política, né? Querendo ou não, você fazendo a assessoria dele, você está entrando na política ali, né? Não, é. E a gente acompanhava, né, Valtinho? Era muito interessante. Todo final de semana a gente viajava, ia acompanhar os prefeitos deles, as ações de Danilo. E nessas andanças a gente sempre ia aprendendo, né? Aprendendo a como lidar com o povo, a escutar realmente, que eu acredito que a política é feita disso. A política é feita da gente saber escutar, escutar a população realmente e trabalhar e servir, né? O político ele está ali para servir. É um servidor público que tem que servir a população naquilo que está sendo é, é, entregue ali a ele que se ele puder fazer alguma coisa ele tem que fazer e foi assim que eu aprendi a fazer política foi escutando e somando de fato e aí a gente realmente sempre teve essa vontade e quando surgiu o convite lá no final de 2015 a gente de pronto atendeu esse convite e em 2015 para na época ser candidato a, a vice prefeito e por fim aí todos sabem da história que aconteceu em 2016 que o candidato desistiu e nós assumimos a candidatura eh, com muito afinco, com muito orgulho daquele tempo, da, da, do que foi aquela candidatura de 2016, que nos levou à candidatura de, que eu digo até, à eh, eleição de 2018, porque queira ou que não queira, a eleição de deputado em 2018, você trabalha da, quase da mesma forma que uma campanha para pra majoritária dentro de sua cidade. E a gente fez a campanha de 2018, ali apoiando na época Danilo Cabral e Diogo Prado. E depois a gente veio para campanha de 2020, realmente como candidato a prefeito, com mais experiência, não repetindo erros do passado. E a gente quase logrou o nosso êxito ali em 2020. Claro, tive muitas dificuldades, porque foi uma campanha ali feita com todo o clima que estava atendido da, da, da pandemia, né? Que graças a Deus foi embora. Mas demos o nosso, a nossa contribuição até nessa questão da pandemia. Eu me lembro bem que a gente entregou. É, álcool em gel, entregou álcool, entregou máscaras, tudo ali que estava ao, ao nosso alcance, a gente conseguiu propor e realizar para a população. Junto com o nosso grupo de vereadores a época, né? a gente se juntou ali e disse: não, vamos ajudar a população de alguma forma, que a gente está vendo que a época realmente o município não deu a atenção necessária e a gente, claro, sempre como um suporte aqui para o que na, nas nossas condições a gente conseguiu realmente fazer muito. E fomos para a campanha, realmente a, foi um, um pouco atrapalhada por causa dessa questão da pandemia, que vocês sabem. eu me lembro Nossa que teve campanha... a última carreata de vocês. Realmente, ficou <laughs> para a história ali, né? Teve a última carreata e na semana seguinte Sim. seria da situação, mas por conta da pandemia foi travado. Se eu não me engano, o último evento Exatamente. foi naquele a dia. Justiça foi. A justiça bloqueou os eventos de rua, né? E aí a gente realmente teve que remodelar muita coisa. Porque você estava num momento que estava tentando abrir mais espaço para ir para as ruas, né? A gente, de certa forma, que, é, querendo ir para a rua, se podia carreata, vamos fazer carreata, mas de, de uma forma abrupta e a justiça realmente entendeu que não era mais viável ter é, eventos de rua e foi cortado os eventos de rua que nos atrapalhou muito, porque você sabe, nossa campanha. Sempre foi uma campanha ali propositiva, realmente, para ir para a rua de, de embate, de ter é, o olho no olho com, com o eleitor. E aí fomos muito afetados com, com isso e creio que isso não, nos prejudicou e muito na eleição de 2020. Mas é isso, estamos aqui, fomos para a campanha de 2022 e estamos aqui hoje na campanha de 2024 com muito mais experiência aí, é, conquistada ao longo do tempo. Né? Oi, Miranda, quer dizer, voltando um pouquinho, quer dizer que em 2016, quando você foi chamado, você foi chamado para ser candidato a vice-prefeito. Foi. Na época, em 2015, nível da Nirã, ao qual só tenho a agradecer hoje, que foi realmente quem me botou, quem me projetou para a política, ele ali, a à época, com o Germano. Tivemos uma conversa, tiveram uma conversa com com outras pessoas ligadas a mim e aí a gente aceitou o convite na época de ser candidato a vice-prefeito e depois posteriormente ia a prefeito juntando a chapa lá que eu quero aqui mandar até um abraço com o Dima do sindicato e com todos do grupo, a época, né? Tinha Marconi e Moral que sempre é um vereador aí que se destaca, entre outros que participaram daquele momento que foi um momento crucial e a gente entrou de fato na vida pública aqui de vertentes e tenho muita alegria em dizer isso, que hoje a gente conquistou muitos benefícios para dentro da cidade de Vertentes, muitos investimentos, porque a gente hoje sabe andar em Brasília, a gente sabe é, buscar os recursos em Brasília e trazer aqui para dentro de Vertentes. A gente tem, sabe das deficiências do homem do campo e a gente tem uma vasta, uma vasta é, experiência na zona rural e investimento na zona rural. São quase dois milhões de reais investidos aqui dentro de Vertentes que boa parte disso é praticamente na zona rural, né? São os nossos tratores agrícolas trabalhando, grades aradoras, todos eles equipados. São as ensiladeiras que chegaram aqui para o homem do campo. São os poços artesianos que cavamos aqui dentro do município. Fora isso temos um grande aí trabalho feito, realizado na saúde pública, divertindo também, mostrando até como se deve trabalhar a prefeitura, né? Porque a gente realizou aí é um exemplo aí do final do ano passado. A gente realizou vários é, mutirões, né? Mutirões de mamografia, mutirões para para o homem também com exame de PSA entre outros exames. Enfim, a gente vem trabalhando nessa linha, Valtinho, mostrando realmente como deve ser feito, como foi a nossa entrega aí de de peixe na semana santa, que agora tá chegando de novo. Eu quero até dizer aqui a todos que na semana santa novamente teremos entrega de peixe. Se a prefeitura não fizer, pode deixar que o Miranda faz, viu? Mas é isso. A gente está aqui para Realmente para trabalhar e para servir na medida que a gente tem condições. Se a gente tiver mais condições, a gente vai servir mais ainda e Pô, melhor. Vamos lá fa falar um pouco das ações de Miranda. Agora. No caso, você conquistou quatro tratores e mais de duas mil horas de aração. Foi isso. Foi, exatamente. Foi até bom você falar aí. É, foram mais de duas, duas, duas mil horas né, du de aração de terra é. aí, ano passado. A gente conquistou esses tratores. Você sabe que às vezes as emendas parlamentares, é, Valtinho, o, o tempo da política não é o nosso tempo. Tinha emenda aí de, de trator desse de Danilo Cabral, que era de 2017, e só veio sair no ano de 2022. Chegou ali no final do ano de 2022 os tratores de Danilo, como o outros que a gente conquistou também chegaram em 2022. E quando foi em 2023, no ano passado, a gente fez um bonito trabalho aí, realmente. Com um apoio de todos, né? até agradecer aqui em especial a Dima do Sindicato, todos do Sindicato Rural e da Associação dos Trabalhadores Rurais do Sítio Tubibas, em nome de, do presidente Jailson, que desempenhou um bonito trabalho realmente de aração de terra e foi um trabalho ali embrionário. Que agora a gente vai fazer realmente um trabalho belíssimo, é, superando esse do ano passado, porque a gente já foi um trabalho de marinheiro de primeira viagem, vamos dizer assim. E agora a gente vai fazer um trabalho realmente é, mais correto, como deve ser feito. Foi feito também cursos, né? Ao longo desse tempo, cursos pelo Senar, através da associação também. Foi feito curso para capacitar esses tratoristas. E hoje a gente tem tratoristas capacitados, equipamentos com manutenções feitas e prontos para trabalhar agora nesse inverno. É só o Papai do Céu mandar a chuva aí que a gente vai ter semente novamente e aração para o homem do campo. Perfuração de poços artesianos em no, nove poços, vocês conseguiram, hein? Foi. Foram no, nove poços artesianos. No Ferraz 1, um, Serra Seca 1, um, Capela, Capela Nova no Sítio Cajá 2, Sítio Jaco 1, um, Serra da Cachoeira, Lagoa Escondida 2, Chando Junco no Riacho Direito 1, um, e no bairro Gravatazinho beneficiando mais de 200 famílias é, a gente tá até tentando aí mais postos agora pela Codevasp a qual a gente tem um, um bom alinhamento com a Codevasp e através do presidente Samuel, do superintendente adjunto Samuel Andrade né, que é do Republicanos, além de Gustavo também, Melo que é o superintendente da qual é, nossa região é, pertence mas é isso, a gente tem um alinhamento muito bom com a Codevasp, tanto é que o próximo equipamento, que deve ser a retroescavadeira escavadeira, que é para completar esses tratores agrícolas aí, que realmente a gente fechar esse ciclo de equipamento na zona rural, é, deve chegar pela Codevasp e a gente vai atrás de uns poços artesianos aí, porque como você viu aí, é bem dividido, e a gente tenta bem dividir realmente em todos os, os distritos os poços artesianos. Alguns, infelizmente, deram dão mais vazão do que outros, mas é assim mesmo, é a vida, é a gente a natureza, vai levar, né? é. A gente faz a nossa parte. É, você também realizou Ação Cidadania realizada lá no Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Foi. A gente a, é, realizou no ano de e acho que foi 22 mesmo, a gente realizou aí um, uma ação de cidadania aí tirando é, segunda via de carteira. Enfim, uma ação é, que contempla ali para beneficiar quem não pode, quem não quer ir para Recife. É, atrás de tirar a segunda via de documento, de certidão de nascimento, e aí a gente, através do governo do Estado da época, conseguiu essa ação aí de cidadã, né? Muito importante, realmente. Mostrando é... mostrando como se faz, tá entendendo, Valtinho? Hora, mar... Hora de máquina. No caso, você conseguiu mais de 500 horas para limpar barreiras, açudes, reservatórios de... Exa... de água, né? Exatamente. E serviços diversos. Exatamente. Foi onde a gente viu a importância de uma reta escavadeira, amigo e aí a gente com quatro tratores realmente podia ter já um arretro já no meio e ter menos trator sabe mas assim as coisas as providências às vezes não é do jeito que a gente quer aí por isso que nessa época aí a gente conseguiu as horas de máquina através do governo do estado também e dessa forma a gente viu a importância que é uma reta escavadeira para o homem do campo e para o município de vertentes que sofre realmente com essa defasagem através da prefeitura que a prefeitura não contempla quem deve contemplar. Então a gente vai conquistar aí, tem um fé em Deus que nossa reta vai chegar esse ano e que vai fazer muito serviço de limpeza de barreiro, barreiros novos aí para toda a zona rural de nosso município. Você conseguiu também mais de 20 toneladas de sementes de foi. milho e de sogro. Foi. Ao longo desse tempo, é, é importante frisar que foi ao longo do tempo que a gente conseguiu essas sementes. Todo ano, graças a Deus, a gente consegue uma boa quantidade Davi. de sementes, em torno ali de 3 a 4, a 4 mil quilos de sementes, toneladas de sementes. Esse ano, por exemplo, esse ano passado, até feijão a gente conseguiu, acho que foi uma tonelada de feijão, coisa que a prefeitura não, não distribui. A, a prefeitura só distribui acho, milho e sorro, e a gente conseguiu milho, sorro e feijão, que isso é para diversificar o solo, isso é muito importante. Quem trabalha com a terra sabe que isso tem que ser. É, re... É sempre diversificado de alguma forma. E a gente conseguiu como a gente pretende e vai conseguir novamente esse ano, mesmo com toda a dificuldade que esse governo do estado que aí está vai ter em trazer essas sementes para cá. Mas eu garanto, eu estou aqui garantindo que de uma forma ou de outra a gente vai trazer as sementes de milho, sorro e, se possível, de feijão também para dentro de nossa vertente para o nosso agricultor rural. Agora em 2023 também você conseguiu quinta irrigação com caixa d'água, bombas, mangueiras. De fotejamento e encanação para a ação. Muito importante você lembrar isso aí, Valtinho, porque eu já até não tinha nem botado na, na lista aí, na, nossa, na minha conta aqui da cabeça. Mas a gente começou o ano de 2022, acho que foi o ano passado, entregando esses kits de irrigação com, através do, de uma parceria com a época a gente no governo do estado ainda. Através de uma parceria com o IPA, a gente conseguiu esses kits de irrigações. E que está aí já sendo usado pela, pela, pelo homem rural. É, infelizmente foram poucos kits, mas é um, já é uma demonstração de o que a prefeitura poderia estar fazendo. Porque esses kits de irrigação, o custo é mínimo para a prefeitura e a prefeitura aqui não se preocupa com o homem do campo, com o um produtor rural, com a agricultura familiar. E é esse olhar que a gente tem que trazer. A gente tem que trazer o olhar da importância do homem do campo, da agricultura familiar. Eu escutei uma frase um, um dia desse que se o homem não planta, se o agricultor não planta, a, a cidade não janta. Então é isso que tem que ficar é, na nossa mente. A agricultura familiar representa uma boa parte da alimentação, se salvo engano, 70% por 80% da alimentação do nosso alimento é produzido pela agricultura familiar. Então fica aqui, e sempre ficou, o incentivo que a gente tem que dar à agricultura familiar e ao homem do campo e ao pequeno produtor rural. Também foi é, conseguido aí kit de roçadeiras, foi? Exato. A gente... com, so, com plantadeiras so, também, é isso? So, é, são tantos equipamentos que aí a gente já... Esses menores a gente tem, tá nem botando na conta mais, mas tem que ser botado mesmo. Já foi entregue já roçadeira, ensiladeiras, é, plantadeiras. Eu acho que uma... a gente entregou também uma motosserra, uma época para fazer uma composição com mata ciliar, enfim, é Sim. a gente tem um trabalho forte e até mandar um abraço aqui para Zé do Leite, que ele tem a Casa de Semente ali na, no sítio Lagoa Escondida, o qual é um trabalho belíssimo que a gente apoia realmente, quando a gente pode investir, a gente traz investimentos para dentro desse dessa casa de semente, que é um até convida vocês que quiserem ir lá um dia conhecer com a gente, a gente dá uma passada lá, porque ele faz um trabalho muito bonito e um trabalho de mata ciliar, um negócio bem bacana. Que ele vem acompanhado de uma ONG que faz esse monitoramento e dá, e dá esse, esse, essa, esse acompanhamento, né? Porque o homem que eu acho que acredita nisso, ele tem que buscar sempre o aprimoramento. E buscando o um aprimoramento é que é, acontece realmente a mudança. Aí você falou até dessa enciladeira, já estava aqui, era a próxima pauta, que foi entregue e foi com o apoio do deputado João Paulo Costa, é isso? Foi, exatamente. A, a enciladeira foi com a, um, um recurso de João Paulo Costa. E além disso, um trator também agrícola foi com a ajuda de João Paulo. João Paulo é um parceiro importantíssimo aqui é, é te falar. Porque o João... É, é, Valtinho, foi acho que foi o único deputado aqui dentro de Vertentes que trouxe recurso antes de ser votado. Realmente ele trouxe esse, um trator agrícola aqui antes de ser votado, antes da eleição de 2022. <coughs> trouxe esse... É, tratou no começo do ano, quer dizer, antes de ser votado, para depois esperar a votação e, e agradecer os votos, como ele vem agradecendo, como é um deputado que eu costumo dizer, o deputado mais presente, mais atuante, divertente, de se chama o meu amigo, meu irmão João Paulo Costa, que realmente vem fazendo um trabalho belíssimo aí na, na, na Assembleia Legislativa do Estado. Além disso, e Vertentes é muito grato a ele, porque ele sempre está presente aqui, nunca se refutou a estar tá dentro daqui da nossa cidade. Inclusive, mês de março agora, ele deve estar por aqui, com certeza, a, a nosso convite. E com certeza, toda vez que ele vem, ele traz alguma coisa. Vamos esperar agora o que é que ele vai trazer para dentro de nossa Vertentes, que ele é sempre um parceiro muito importante aí para nós. Não só ele, como o irmão Silvio Costa Filho e o Silvão aqui, que eu aqui quero mandar um abraço também, que é um parceiro importantíssimo. Quem sabe a gente vai estar aí na festa de São José, com certeza. E já deixa o recado na, na, no, na entrevista é. com ele, né? É, também foi, foi adquirido equipamentos de fisioterapia no Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Foi, nós apoiamos aí essa iniciativa lá na época com, com o Dima do Sindicato e tem vários equipamentos de saúde lá que a gente que é, aportou e ajudou e a gente sempre é um parceiro aí do sindicato, né, que o qual faz vários serviços lá, como eu te disse, esses esses últimos mutirões que a gente fez os, os mutirões de mamografia e o mutirão da saúde do homem de PSA e de outros exames, foram todos realizados lá no na, no sindicato Rural dos Trabalhadores divertentes e o qual foi um grande sucesso realmente para todos aí os os serviços lá realizados é, realizado você também incentiva o futevôlei e adquiriu, né, para galera poder brincar de foi, noite? Foi. Um, foi uma iluminação de LED lá no Foi. Distrito foi Tujú. um pedido lá é, que a gente teve, uma solicitação. A gente, a época a gente, às vezes é, é porque eu digo, às vezes o tempo demora um pouquinho, mas a gente consegue. Feito você também falou, em emenda de 2017 vai ele sair, sai em 2022. 2022. exato. Aí aí a gente através de parceiros a gente conseguiu lá a iluminação em LED e através da população da ajuda da população a gente fez lá uma, uma arenazinha de futebol lá no Junco o qual hoje é bastante utilizado lá pelo pessoal realmente e assim, traz aí um, uma uma brincadeira né para para todo mundo ali para juventude para em vez de estar tá procurando outras coisas, ter uma oportunidade de estar tá jogando ali à noite, né, num clima bacana, num clima agradável. E até quando tá disponível, né? Geralmente o pessoal todo mundo trabalha durante o dia. Ah, é, né? e, e do jeito que tá o sol, né, meu amigo. É. <laughs> não tem condição na não, área o cara, tá. <laughs> é, aí só à noite mesmo. O Mas Igor. é isso. É, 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 o que eu digo é o seguinte, Valtinho. Quem precisar do, do, da minha contribuição, da minha ajuda, só chegar para a gente conversar. Se a gente tiver condições de fazer, a gente vai dizer que tem condição. Se não tiver condições de fazer, a gente vai dizer, ó, tem condições disso aqui. Ou também ser bem realista, tá entendendo? A gente não tá aqui para estar tá enganando ninguém, a gente é bem transparente, mas que normalmente a gente sempre consegue ajudar de alguma forma em parceria, né? Eu acredito muito na parceria até com a população realmente, que é... Uma das coisas que a gente sempre bateu lá nas nossas campanhas, que é o orçamento participativo, que é, ou seja, que a própria população participe do próprio orçamento. Porque o orçamento que vem para uma prefeitura é de nós munícipes, né? São dos Sim. nossos impostos. Então, quem tem que participar e dizer e opinar onde vai ser gasto esse orçamento é o próprio munícipe. E aí, é, a gente já tem vários exemplos de como isso funciona. Aqui, a gente não vai trazer coisas inovadoras para dentro de vertente, só trazer. Bons exemplos de outros municípios. E existe o um orçamento participativo para isso. Você quer que seja feita uma praça, você quer que melhore a iluminação pública, você quer que melhore o calçamento, você quer que faça o saneamento básico da, da sua, da, da sua que... rua. Tudo é tudo isso. Mesmo. Então é isso que é que traga equipamento para musculação, para é, jogos, né? para questão de, de jogo. é Então é isso. A gente tem que chamar a população para dentro para dialogar e realmente se Deus quiser a gente conseguir implementar aqui dentro de vertente esse orçamento participativo que é tão bem falado por aí a exposição de caprinhos do distrito da Junco é outra ação lá da da, da associação do do Sítio a qual a gente é parceiro realmente aqui mandar outro abraço aqui para em nome de isso que é o presidente que além desses eventos é um guerreiro realmente que é, realiza esses eventos, traz cursos. Vai, já trouxe vários cursos aí do, do Senar, além de outros cursos para a população ali das Tubibas. E está tentando agora que a gente está começando a desenvolver para a gente levar esses cursos para outros, outros distritos, principalmente o curso de capacitação de tratorista. Porque quanto mais tratorista a gente tiver capacitado dentro do município, vai ser melhor. Porque se for lá para, é, não sei, se for para é, é, Serra Seca tem alguém lá na Serra Seca que já tenha que saiba manusear o trator. Se for para Capela Nova, tem alguém que saiba manusear o trator lá em Capela Nova. Então, com essa expertise fica melhor pra gente, porque tudo o que a gente é feito é feito realmente de muita boa vontade é, do pessoal lidando ali com, com às vezes com alguma ajuda, mas que nunca é o que realmente merece. Mas que a gente sabe que é todo mundo de bom coração, de bom grado que faz e realiza o trabalho. Realmente um trabalho totalmente beneficente ali para o homem do campo, ao o agricultor familiar. Então, com essas capacitações, a gente diversificando elas nos distritos, vai ficar melhor para a gente até fazer esse trabalho de aração de terra esse ano. Isso é um dos exemplos, né? Ô, ô, Igor, eu tô vendo aqui agora também. Além do posto que foi feito na Serra da Serra Seca, foi colocado placa solar lá também, foi isso? Foi lá no, lá através até mandar um abraço aqui para Pra Zé Bento, né, que é nosso contemporâneo lá de, da Serra Seca. E Zé Bento é um batalhador realmente e aí, foi candidato conosco, né? Já a vereador, e não obteve o êxito, mas é um cara que batalha realmente pelo, pelo povoado da Serra Seca e, como você bem disse aí, tem esse poço lá, inovou botando a questão da, das placas solares. E o que a gente quer é isso, é trazer inovação, modernidade para dentro de vertentes. Trazer é, realmente o que a gente vê em outros municípios. Porque, Valtinho, o que a gente tem que puxar é isso. Por que, que outros municípios têm tem coisas e vertentes não tem? né? Por que, que tem serviços de qualidade e vertente não tem? É isso que a gente tem que botar na cabeça das pessoas, na cabeça de quem é de quem mora em vertentes, de quem é município de vertentes e quem ama vertentes. Por que, que outros municípios têm serviços de qualidade e vertente não tem? Por que, que o vertente tem que procurar um hospital fora de vertentes? por que, que ele não pode usar o próprio hospital? Porque ele fica receoso de usar o hospital que existe dentro da cidade. Então, são essas as perguntas que a gente faz que tem que estar tá na cabeça do, principalmente do eleitor esse ano, para ele saber fazer a escolha certa. É, também estou vendo aqui os apoios que você dá aos times de futebol, com camisas e bolas de futebol. Não, a gente deu aí ao longo do tempo, vários apoios aí a, a vários times de, de futebol, a enfim, a gente, como eu disse aqui, a gente busca ser parceiro realmente, a gente tem as parcerias certas e consegue aí ao longo do tempo desenvolver um, um belo trabalho aí realmente e mostrando como deve ser feito até para o, o esportista né, de nossa cidade. Também apoiando o evento de Capoeira lá no Junco. Foi, a, nós apoiamos... É isso que eu digo, Valtinho, sempre que é sempre que nos é pedido, solicitado, a gente sempre aqui para dar a mão, entendeu? A gente nunca se refutou a isso e tô aqui para ser parceiro, realmente parceiro de quem tiver uma boa iniciativa aí, uma a gente tem muita inovação para entregar ainda esse ano. Muita coisa nova aí para para acontecer, realmente. Fora as nossas ações que a gente já desenvolveu do ano de 2023, tem outras ações inovadoras aí para gente trazer e a gente tentar mexer com a cabeça da população, realmente ver que vertentes pode mais. Também lembrar aqui da, das entregas de máscara, álcool em gel. É, que saiu seis básica, época... que foi tudo feito isso na pandemia. Foi a gente foi feito aí. isso na pandemia, exatamente. O ah, pessoal da pandemia, no um tempo sem trabalhar, né? Sexta exatamente. A ajudou muito. É, ação no dia das crianças e no Natal. É, todo ano a gente sempre faz aí, como fizemos agora no ano passado. A gente faz as ações aí do dia das crianças, a ação do Natal. Dia das Crianças tem até uma data especial a qual é meu aniversário, mas mesmo assim a gente sempre se propõe aí acho que desde 2015 que a gente vem fazendo é, essas ações do Dia das Crianças e é isso, é, a gente faz de coração realmente, porque a gente vê a necessidade do povo e o brilho no olhar da criança, né? Quando recebe ali um, um gesto da gente, é muito bonito, é muito assim, acalma o coração, sabe? É muito importante isso. É, sou de uma pauta aqui Peixe na Semana Santa foi distribuindo uma tonelada em 2020. Foi, acho que foi um do, da, dos, eventos, dos eventos, não, das ações nossas aí que foram de maior sucesso. É, você sabe, a prefeitura aqui de Vertentes, como trabalha, realmente pelo social, eles acabaram com o social de nossa cidade, que isso é uma questão social também. E a gente vê todas as, todos os municípios vizinhos nossos entregando peixe, e só vertentes que não tinha entrega de peixe. Então a gente vendo isso. Quando foi ano passado, a gente, através de parceiros, tivemos a ideia e distribuímos uma tonelada de peixe, que não é nada para dentro de vertentes, não é nada, no, mas representa o simbolismo realmente de que se pode fazer, que não é impossível, que é possível, porque o que muito se usa aí é desculpa para não fazer, mas que vem recurso para isso, vem recurso específico para isso. A gente vê o município vizinho nosso aqui, o que menos distribuiu, acho que foi 15 mil toneladas e... Que foram feitos e nem o município quebrou, nem por isso deixou de atrasar salário, nem nada. Então, é possível, tem recurso para isso, e, o, e a Prefeitura de Vertentes não faz. Mas aí a gente veio e mostrou que é possível. E é isso que a gente tem que botar na cabeça do cidadão de Vertentes. É possível uma vertentes melhor, uma vertentes mais humanizada realmente, que é o que nós desejamos desde 2016. E também teve a entrega, do, a gente já falou, já, mas vou falar aqui que estava tá na pauta. A entrega de sementes de é. feijão e milho em 2023 foram mais de 4 mil quilos, é. né? 4 toneladas. Todo ano, como eu te disse aí, todo ano a gente entrega nessa faixa. Esse ano vamos ver como vai ser feito, porque o IPA, é o governo é outro, né? Vamos ver como é que vai se estabelecer isso. Mas acredito que a gente sempre consegue aí, de uma forma ou de outra, através dos parceiros nossos. A gente dá essa mão aí para agricultura familiar, advertência, dar esse apoio que tanto merece o agricultor. É, Igor, a gente já passou mais de 30 minutos, a gente vai jogar o comercial agora. Quero dizer a vocês que tá ao vivo aí que deixem um like, se inscrevam no canal. E quer dizer que quando a gente voltar, a gente vai voltar com algumas perguntas que foram elaboradas. Lembrando que você que está no chat pode fazer pergunta, agora eu sinto que quem vai ficar responsável de captar as perguntas. Para ser aqui, ó, o rapaz está aqui, e o E Viu, Manuel? Vai ficar responsável de ver as perguntas, porque teve, tem perguntas aí que é fora de contexto, tá certo, pessoal? Então, boa noite, logo, logo. É o Crível. Um minuto e meio, a gente está de volta. Grupo Pereira. Grupo Pereira trabalha no ramo da confecção, isso mesmo. Grupo Pereira tem lavanderia, Grupo Pereira tem loja de tecido e também trabalha com fabricação de roupa jeans. Então, qualquer dúvida, será que O Instagram está aqui embaixo. Né? Há 40 anos, tudo que faço, tento apresentar o meu melhor: o melhor show, a melhor música, a melhor experiência. Hoje, apresento o que é, na minha opinião, o melhor site de jogos do mundo: o Aposta Ganha. Melhor porque aqui você pode jogar online a partir de um real, encerrar o seu jogo quando estiver ganhando, sacar seu prêmio na hora, via Pix. Aposta ganha. Nesta, eu assino embaixo. Ferreira, distribuidora de água e gás. Aqui também você encontra cavão, churrasqueira, utensílios para casa. Aceitamos cartões Pix. E lembrando que a cada um do mês você concorre a um botijão de gás. Então, vem embora fazer parte dessa empresa. E se eu te desse mil reais? Aqui na Pernambuco, o associado concorre a mil reais todo mês pela promoção associado premiado. Para concorrer, basta estar com seu pagamento em dias. E tem mais. Nosso clube de descontos e vantagens cresceu. Associado PPV tem instalação e um mês de internet grátis na rede.com. Faça parte da associação que mais cresce em todo o estado. Pernambuco Proteção Veicular. A Delta Elétrica Vertentes situa-se aqui na rua que dá acesso à Rua São José, em frente à Leotex. E temos também a Loja Matriz, em Fremiguelinho, em frente ao Hospital Municipal. Aqui você vai encontrar tudo o que você precisa para a sua construção. Tudo que você precisa em um só lugar. Dividimos os cartões até 10 vezes sem juros. Pisa ao teto com o melhor preço para você. Venha você também conhecer as nossas lojas. PAF, Plano de Assistência Familiar. PAF, o plano da sua família venceu do nosso associado. Hoje estamos com uma parceria com a Clínica Espaço Vida, que temos até 50% de descontos em consultas médicas, em exames laboratoriais, em ultrassom, em dentista e muito mais. Você quer cuidar da sua família? Então venceu do nosso associado. PAF, plano de assistência familiar. Podcast Valtinho, estamos de volta hoje, o hashtag 068. Quer dizer que vamos começar com as perguntas aqui, galera. Infelizmente eu só vou fazer pergunta de quem fizer no chat para ver quem é a pessoa que está fazendo a pergunta. Para não me prejudicar, tá certo? Então quem quiser pergunta lá, faz a pergunta no chat, se for com sentido, vai pro proto ali, ele vai mandar para mim no WhatsApp, que meu celular tá aqui. Eu não vou fazer pergunta nenhuma aqui no zap para o pessoal não ver a pergunta e não prejudicar. Entendi, Rodinho. Manda você, ver aí. Manda abraço. Vamos lá, vamos começar, né? Manda abraço. Como você pretende unificar as diferenças vias partidárias dentro da oposição para fortalecer sua candidatura? É, pois é. Chegamos aqui a esse momento né, de 2024 com algumas indiferenças aí na. na... Nas oposições de vertentes, coisa que não tivemos nas, nas outras proposituras, né? Em 2016, a gente sabe ali como foi é, realmente, como eu disse aqui eu, já no começo. Em 2016, a gente vinha com a propositura de ser candidato a vice-prefeito e terminamos candidato a prefeito do, do município aqui de, de nossa vertentes. Tivemos uma expressiva votação que nos gabaritou aí para 2020. Em 2020, tivemos alguns impercalços. Para chegar na definição da chapa, mas conseguimos a definição da chapa, que inclusive foi a repetição de 2016, que foi Igor e Dimas, e agora a gente chega aqui em 2024, esse ponto, com vários nomes aí com propositura, mas é, o que eu digo é o seguinte: é democracia, né, Valtinho? E que bom que tem vários nomes capacitados realmente para compor é, a chapa aí, a chapa de oposição. O que eu digo é o seguinte, amigo, para a gente ser, sair forte e unificado. A gente tem que ter uma chapa de oposição forte dentro de uma única chapa, e que a gente, eu trabalho incansavelmente para isso, não, de minha parte não me refuto a nada, realmente ao diálogo e a nada, agora que não depende só de mim, isso não depende só de mim, isso depende da propositura dos outros, e que a gente tá em diálogo aí para tentar unificar ainda e tentar uma única candidatura de oposição é, em Verdens. Mas que de antemão, que se isso não acontecer, porque assim. É, Jesus Cristo não agradou a todo mundo, mas que de antemão, que isso não acontecer, nosso nome sempre esteve é, é, proposto aqui para dentro de vertentes. A gente sempre deixou o nosso nome em aberto para ser candidato em, em vertentes desde 2016, em épocas até que era mais difícil né, realmente as candidaturas que a gente lembra bem como foi 2016, como foi 2020, como a gente, como a gente acabou 2020 ali não logrando nosso êxito por causa de 509 votos realmente que foi algumas dificuldades que tivemos ali na reta final de campanha e na questão da pandemia como a gente bem falou aqui no primeiro bloco e enfim 509 votos 3% do eleitorado e isso é uma comprovação de alguma coisa entendeu foi a primeira vez que a situação realmente caiu os votos e a gente tá aqui para isso nosso nome está de novo à disposição pode ter uma duas três candidaturas claro que a gente vai trabalhar para uma única candidatura forte realmente de oposição que eu acredito que tem que ser tem que ser uma única candidatura e a gente sabe que é, campanha invertentes começa depois da festa de massa né? na festa de massa então acreditamos aí que até a festa de massa a gente consiga convergir todos aí em um em um processo só ou convergir a maioria para um processo mais dinâmico e, e mais forte e a gente caminhar juntos aí forte para esse ano de 2024 a gente conhece já o que é campanha, a gente sabe o que a, a juventude aí tá doida, realmente querendo ir para rua. Realmente a gente hoje tem um apego aí, um, um trabalho já feito com a zona rural do município, um trabalho aí feito para a saúde da mulher de, de vertentes, para a saúde do homem. E a gente quer aqui, abrir os nossos, as, as nossas portas realmente de nossas casas, de nossa casa, e realmente escutar mais ainda a população de Vertentes, e nos bairros e escutar e saber e montar o nosso realmente nosso plano de governo novamente com as coisas que não foram cumpridas já do, do, dos outros planos de governo que tem muita coisa que não foi cumprida é, pela atual gestão, porque tem muita coisa que foi imitada por eles e eles realmente cumpriram, mas que bom, que só assim a população realmente é, se beneficiou, né? A gente sabe aí, há quantos anos o vertente vinha sofrendo sem uma casa de apoio no Recife? Há quantos anos vinha sofrendo? Por que, que essa casa de apoio não foi feita há 15 ou 20 anos atrás? Por que vem ser feita agora? São essas perguntas que a gente bota aí na cabeça do eleitor, na cabeça do cidadão de vertente, que isso já deveria ter sido feito há muito tempo atrás, porque todos os municípios vizinhos nosso aqui têm e vertentes não tem é a mesma questão é a reforma aí do almedão enfim são coisas que já tá na cabeça do eleitor já está na, na visível o eleitor que essas coisas poderia ter sido feitas bem antes como a reforma do campo como a casa de apoio no recife entre outras e outras coisas que acontecem aqui dentro de nossa vertentes que poderia ter sido feita 20 anos atrás e que começaram a ser feitas é, por coincidência ou não depois que começamos é, a cobrar, a exigir isso, e a exigir em campanha, exigir nos nossos planos de governo. E plano de governo esse que a gente quer montar junto com você, junto com você, cidadão, junto com você, munícipe. Venha conosco, venha conversar, venha dialogar, venha montar, venha nos ajudar no que você pensa e no que você quer para dentro de nossas vertentes. Quais são suas estratégias para superar a decisão dentro do próprio grupo político e garantir uma frente unida para a eleição? É, essas estratégias é isso eu acho que é o diálogo o diálogo ele é, ajuda muito a gente tem feito pesquisas aí é, incansavelmente e algumas até acho que de três em três meses a gente vem praticamente fazendo pesquisa, não só eu como o um grupo de oposição, quando eu faço daqui a dois meses ou três meses o outro faz e acredito que essas pesquisas vão ajudar muito a gente montar essa chapa de oposição de e e no mínimo dar um norte, né? Ela tem que dar um norte de quem é melhor pontuado para disputar a eleição de 2024. Eu acredito que o ponto basilar é o ponto científico, realmente, que é o ponto da pesquisa. E fora isso, muito diálogo, é, escutar o grupo, conversar, conversar com o cidadão, conversar com o eleitor. Eu nunca me refutei a isso, nunca, é, nunca disse não a isso. E realmente a gente acredita muito no diálogo, no grupo político. E na questão da, da, do método científico, é muito importante, que é que aquilo que a gente conhece até então, é pesquisa. Diante das duas tentativas anteriores, o que você aprendeu e como pretende aplicar essa experiência para aumentar a sua chance de vitória dessa vez? É, pode ver aí que a gente, de 2016 para 2020, a gente já melhorou muito. É, como eu digo, é, a atual gestão. É uma gestão defasada, realmente, que já está ultrapassada há muito tempo, e a gente vê isso. Isso existe sinais já disso. E os sinais a gente vê aí na questão do eleitor, mas o eleitor precisa de segurança. E essa segurança a gente vem dando ao eleitor, tanto é que é, eles tinham uma casa de votos que se mantia e só veio diminuir agora em 2020, indo para 6.650. A gente ficando 509 votos atrás. E eu acredito muito nisso, eu acredito muito no trabalho, acredito muito na campanha, na forma da gente fazer campanha. Acredito e sei que a gente cresce muito em campanha eleitoral porque a gente sabe fazer campanha, a gente sabe botar o bloco na rua e a gente está aqui para botar o bloco na rua na hora certa. Aprendi muito com os erros do passado, porque a gente aprendeu realmente ali cortando na carne, vamos dizer assim, né? Mas não quero repetir os erros do passado e a gente aprimorar os, os acessos que foram feitos. E eu acredito que a gente teve muito acerto também de 2016 para 2020, tanto é que isso foi refletido na questão da votação. Mas que a gente tem alguns erros realmente que foram cometidos, como eu disse aqui, mesmo existindo a questão da pandemia, foram cometidos alguns erros que a gente pretende não cometer nesse ano de 2024, assim, é, porque foram erros que realmente ali é, nos atrapalharam de fato e nos travaram realmente na eleição. Mesmo existindo a questão da pandemia, que eu acho que atrapalhou bastante também. Mas é isso, a gente pretende é, zerar esses erros que foram cometidos e os acertos a gente aprimorar e partir forte e firme para 2024, que eu acredito muito que é, o, é o, o ano da vitória. Qual é a sua abordagem para conquistar o apoio dos eleitores que ainda estão indecisos ou que podem estar desencontados com a política devido à decisão da oposição. É, é, primeiro essa questão da oposição a gente tem que realmente é, finalizar é, essa história da oposição e reunificar e convergir o grupo à questão da candidatura única. Isso aí é um fato realmente é, um, é uma fratura hoje que já está exposta dentro do nosso município. Todos já sabem é, os lados partidários de alguns, mas a gente tem que ter muita atenção, tem que ter muito assim o, o eleitor ele tem que refletir muito porque tem que entender quem está aí junto com eles desde o começo quem está às vezes fazendo trabalho para gente que é de outro município que quer fazer um trabalho aqui dentro do nosso município, que a gente, quem tem que resolver o problema de vertentes é o vertentense é o munícipe daqui, não é ninguém de fora não é político de fora que vai resolver o problema de vertentes, é o vertentense então a gente tem que ter muita atenção a isso e fora isso, as outras questões é isso eu acredito muito no diálogo a gente nas inovações, na conversa, no que, não, no, no que essa prefeitura deixou de fazer há muito tempo lá atrás, que hoje a gente sabe que a prioridade dela sempre foi uma, e já vai completar 20 anos que é uma só prioridade, e que se esquece a saúde, se esquece a educação, se esquece é, a questão da segurança. E há quanto tempo que a gente vem batendo, desde do, da, de 2016, que a gente vem aqui dizendo que tem que ter. Um, um, um plano de segurança para dentro de vertentes, porque outros municípios têm guarda municipal motorizada e vertente não tem, até hoje não tem, e vem se enrolando dizendo que tem é, é, concurso público e até agora nada. Então, o que a gente preza é isso, não é? A gente não está criando coisa mirabolante, Valtinho. a gente só quer coisas, é, ações e serviços que são feitos em outros municípios, que já dão certo em outros municípios, que vertente tenha também, como a saúde de qualidade, como remédio na. na, na né, é, na casa do cidadão, né, né, na, na, na farmácia, é, médicos, porque os médicos plantonistas, como estão funcionando os médicos plantonistas? Tem dois médicos plantonistas, porque é o certo é ter dois. Entendeu? Então, só isso que a gente tem que buscar e refletir, realmente, se o vertente tem se quer uma saúde de qualidade, a hora, realmente, é de refletir e pensar muito para outubro. Porque o voto é uma arma realmente cabal aí, que pode definir o futuro... De uma população e mudar né, o rumo de uma cidade. Como você planeja diferenciar sua plataforma e propostas para as atual. das atual do gestor para atrair os eleitores em busca de mudanças? É isso, eu acho que é isso que a gente já vem dizendo aqui. É, são questões até, eu vou dizer, é, basilar, né? Vê, é, a gente, é como eu digo, a gente já tem um plano de governo aí que vai ser. Remodelado, né? vai ser aprimorado, mas que já é um plano de governo que, se for ver, ele ainda serve muito para esse ano de 2024, porque lá a gente já tinha, vamos pensar na questão da educação. Na educação a gente pensava é, e já tinha lá no nosso plano de governo é, botar ar-condicionado nas salas de, de, de das salas de aula divertentes. Foi feito? Não. Pelo contrário, foi feito escolas novas, de gasto de 2 milhões de reais. Um ano junto e outra aqui, a de junco está terminando. É, e, e o que acontece não tem nem o um buraco do ar condicionado isso é coisa para mim do século passado você fazer uma escola nova e não botar ar condicionado quem dirá como é que vai botar ar condicionado nas antigas então são coisas é, basilares realmente que a gente vem traz à tona aqui é uma merenda de qualidade são coisas que municípios vizinhos nossos têm e que vertente não tem eu repito a dizer coisas que municípios vizinhos nossos que vertente não tem é a mesma questão é, na ação social, na, na saúde, vários várias é, é, reclamações que a gente vem, vem escutando da saúde de vertentes, de TFD, de problema de tratamento fora de domicílio. E são coisas que a gente não pode deixar mais passar, porque hoje uma gestão ela tem que ser integrada com a sociedade. E para essa gestão ser integrada com a sociedade, ela tem que ser moderna, ela tem que ser pujante e ela tem que escutar o povo de, de sua cidade. São esses alguns dos fatores que a gente já trazia lá atrás e que a gente continua trazendo para dentro de Vertentes porque Vertentes não evolui nesse ponto, tá entendendo? É, quero mandar aqui um abraço pro meu amigo que ele mandou para mim, para você aqui, meu amigo Sabiá, Manda um abraço e aí, aí pro Considerando, vamos lá, considerando Sim. a proximidade das eleições, como você está lidando com a pressão e o desafio de garantir que sua mensagem seja eficaz aos eleitores, apesar da decisão interna. É isso é um desafio importantíssimo hoje você sabe com os equipamentos de celular com a inovação do Instagram a gente fez pesquisa é, recentemente e uma das perguntas foi por qual é, meio de comunicação você recebe é, informações e o Instagram já estava batendo um recorde aí eu estava com 30 e poucos por cento depois vinha é, rádio depois o WhatsApp enfim depois o Facebook então o jeito de fazer política né Valdir mudou muito durante durante o tempo para cá durante algumas vou dizer três ou quatro eleições para cá já mudou muito da, dessa eleição para outra eleição já mudou muita coisa e quem dirá é, de algum, de algumas eleições para trás então a mensagem o que a gente o, o, a maior dificuldade que eu creio é, de quem está pleiteando um cargo público é que sua mensagem chegue no, no eleitor que sua mensagem consiga chegar em todos os, ele, os eleitores e eles consigam refletir e pensar no que é melhor para a cidade, porque a arma do voto está com eles, realmente. E eles é que vão decidir o futuro da cidade. Mas eu acredito na política como uma forma, realmente, de mudar a vida das pessoas. E é por isso que a gente está aqui, porque acredita nisso. Porque a gente viu aí é, bons exemplos, como o governador Eduardo Campos, como o próprio Danilo Cabral, que sempre é, implementava isso. E a gente acredita que uma forma de mudar a vida das pessoas, realmente... É estando na política, é entrando para um, um cargo público e podendo realmente mudar a vida do cidadão, melhorar a vida do, do seu município. Há alguma possibilidade da oposição unir-se para garantir a vitória, visto que separados o grupo fica enfraquecido? Não, ele tem total razão. E a gente, como eu disse aqui antes, a gente trabalha nessa unificação e existe sim, lógico, a possibilidade. Da unificação, porque ninguém é intrigado de ninguém, né? A gente se dá super bem, mas cada um tem sua metodologia política, sua concepção política e tá levando aí da forma que acha que deve levar. Mas eu acredito que a gente tem grande responsabilidade com a oposição e a gente tem que pensar nisso, na responsabilidade que temos com a oposição e com o que vamos fazer com a oposição de vertentes. Como é a relação. Como é a relação com sua avó, que faz parte do grupo da situação, quanto vice-prefeita? E a relação é uma relação, como sempre foi, amistosa, a gente em casa não conversa a, a respeito de política, até pelas divergências que a gente já tem, que são visíveis, mas a gente sempre, eu sempre vou lá, eu sempre tenho uma relação, ela vai lá em casa também, enfim, a gente tem uma relação amistosa, uma relação positiva, porque acredito que, assim, política só vai até um certo tempo, até uma, um certo momento ali. Você não pode viver 100% também na política, porque também ninguém aguenta é, uma situação dessa. Mas é, eu tenho uma relação boa e amistosa com minha avó. Como eu disse, a gente evita conversar de política porque não, não cabe. A gente já sabe das nossas divergências e não, não tem para que estar tá falando. Não é de hoje, né, essas divergências, né? Isso vem desde 2016 e não é nem... Não é nem é, é, novidade isso mais, né? Tem então, o pessoal de fora ouvir, né? A, lo, a lógica, você na oposição uma situação não tem como... É, a gente conversa. vai conversar mais. E outra coisa, não é de hoje, né, Valtinho? O negócio é desde 2016. Não é, um, não é uma novidade. Então, o que você achou da, elei da eleição de Conselho Tutelar? Ah, achei uma eleição bastante positiva, né? É, tivemos aí uma surpresa, né? Um, um disparou é... Lequinho, né? Lecinho. Lecinho, Lecinho, que disparou. Mas, fora isso, eu acredito que foi dentro da normalidade ali do que a gente sempre esperou mesmo da, da eleição do conselho tutelar. E mandar aqui é, um abraço para a dona Lucinha, é, professora Lúcia, né, que é a mãe dele. E, enfim, é, parabenizá-lo, mas que realmente o resto foi tudo dentro da normalidade ali. E a eleição do conselheiro tutelar é uma eleição à parte, né? É uma eleição atípica, bem diferente realmente da eleição... É, da eleição de prefeito, de vereador, enfim. Mas foi uma eleição realmente, fora esse, é, o que a gente falou aqui de Lecinho, foi uma eleição realmente dentro dos parâmetros que a gente estava esperando. Aqueles ali até que a gente deu uma, uma contribuição aí, um, um, um afago. Mas acredito que todos que foram eleitos têm capacidade realmente e devem desenvolver aí um, um bonito trabalho. O que você pretende proporcionar à juventude divertentes caso vença as eleições? É, a gente, você sabe que a gente tem um grande apreço aí pela juventude, apesar de não ser mais nem tão jovem assim, já estou com 38 anos de idade, mas é, a gente sabe o que é a juventude, sabe o que a juventude precisa. A juventude precisa de oportunidade, a juventude precisa de apoio realmente. A gente viu aí é, o que foi, uma besteira que é um transporte público para uma faculdade e a gente viu a vergonha, a gente até denunciou isso e até a gente até me cobrar também em relação a isso para até me juntar com alguns jovens para a gente fazer até inspeções de como está sendo feito esse transporte público para Caruaru porque a gente viu como estava sendo feito os um, um, um meninos um por cima do outro, enfim, uma cadeira onde cadeira quebrada e isso a gente está falando de um transporte público ônibus que se quebra no meio do caminho, ônibus que quando vai passar numa, numa PRF não passa, porque tem para-brisa quebrado. Então, isso aí foram denúncias que a gente recebeu e que eu aqui chamo a responsabilidade para mim também, de no novamente, para a gente fazer uma inspeção, ficar realmente aí é, alerta em relação a esse transporte escolar para... transporte escolar não, transporte universitário, mas já contemplando também o transporte escolar, para a gente ficar atento em relação a isso. E o jovem é isso, meu amigo. O jovem precisa de oportunidade, o jovem precisa de geração de emprego aqui dentro de nossa Vertentes. E a gente quer muito dialogar com o jovem, a gente quer muito isso, a gente quer muito ir atrás de atrair empresas para aqui para dentro de nossa Vertentes, de esse jovem ter oportunidade lá fora também de, de nossa Vertentes. A gente trazer cursos de capacitação, assim como tam, estamos trazendo. Para essa questão da zona rural, a gente poder trazer para a juventude de nossa vertente também, através do SENAC, do SESC, são coisas que não é impossível de fazer, Valdinho, é coisa que tem condições que outros municípios fazem que a gente pode fazer também, como a gente pode é, é, trazer esses cursos para aqui para dentro de nossa vertente, trazer é, questão é, ligada a, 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 aos esportes de nossa cidade, porque o esporte realmente a gente vê, realmente tem um. Grande campeonato de futebol, tem existe um campeonato de futebol aqui, o de futsal, mas enfim, para com isso, a gente precisa de mais. A gente precisa de outras atividades esportivas. Por que é que Vertente não tem? Por que é que outros municípios tem Vertente não tem? Então é isso. A gente está aqui, é, como eu disse, a gente precisa de ter porta aberta, principalmente para a juventude, que é quem vai levar as outras gerações aí para o futuro. Quem será seu candidato a vice prefeito? Como eu venho dito aqui, já que a gente, a gente vem em diálogo é, com as oposições divergentes, hoje realmente a gente sabe do passado, o passado foi Igor e Dimas, mas a gente, para projetar esse futuro, a gente está é, aqui para dialogar e para montar realmente essa chapa da melhor forma que for para a oposição de vertentes, para ser a forma mais competitiva que for para 2024 a gente sair com o nosso êxito não tem problema nenhum nessa questão. É, acabou as perguntas agora. Foi até, pro... bom, foi até bom você falar disso, porque muito se fala, né? Muito se fala. É, muito se fala e, assim, a gente não tem problema nenhum em relação a isso. Agora, o que a gente quer é que se faça a coisa com diálogo, com união, com percepção realmente de vitória, né? A gente tem que ter a perspectiva... É, dessa vitória. E para a gente ter a perspectiva dessa vitória, a gente vai dialogando e mostrando os argumentos necessários, mas o que é bom e importante é até dizer isso: que a gente não se refuta a isso, a gente quer fazer aqui a melhor chapa de oposição para 2024. Agora vamos começar as perguntas dos internautas. Vamos começar por, pela pergunta de Lindo. Em relação a Salomé. Sempre apoiou suas candidaturas e no último sábado você não apareceu no ato de afiliação dela. Por que não apareceu? Porque acredito que não foi um ato de filiação, foi um ato de pré-candidatura à prefeita dela. Né? Não foi um ato de filiação. Inclusive até ela já estava afiliada. E ali eu entendi que foi um ato para deputado. Aquilo não foi um ato para realmente para quem quer uma propostura. Uma, um, um, porque aqui não é nem tempo de estar tá fazendo essa questão desse, dessas convenções agora eu acredito nisso então ela fez um ato ali para o deputado o deputado dela, eu tenho responsabilidade com minhas convicções políticas também e até mandar um abraço aqui para a Lindo, grande Alvi Rubro também e dizer isso, aquilo ali foi um ato de pré-candidatura dela como é que eu vou estar no ato de pré-candidatura dela como é, eu, já, eu vou apoiar a candidatura dela, isso não tem não tinha lógica, um negócio desse a gente está ali presente mas que se ela se propôs Se a fazer um ato unificado de oposição, a gente vai estar aqui presente. Agora, um ato unificado. Um ato qual? Se o deputado dela vai estar presente, João Paulo Costa, que é o nosso apoiador lá desde o passado, tem que estar presente também. Como acredito que Diogo Moraes tem que estar presente também, que é o, o grupo de Zito Barros, até mandar um abraço aqui para ele também. Tem que estar presente também. Não pode ser um ato unificado para dois deputados na questão, né, que foi Eduardo da Fonte e Lula, Lula da Fonte e Henrique Heróis. E a gente não puder, se, como é que a gente vai responder aos, aos nossos deputados ao quanto de, de que João Paulo já trouxe aqui para dentro de vertentes de, recu de recurso? Então tem que ser um ato conversado. É, Salomé sabe, a gente conversou com ela. Isso não pode ser um ato assim é, de uma hora para outra. E você bem entende aqui, você me trouxe aí várias perguntas em relação ao União de oposição, união de oposição. E a gente não pode, de pronto fazer um ato desse de, de, de convenção política, é, decretando pré-candidatura, é, sem combinar antes. Então, faltou talvez esse diálogo, de, de, propriamente, dela antes. Porque para fazer um ato desse, eu acredito que tinha que estar, no mínimo, aí, Diogo Moraes e, no mínimo... É, João Paulo Costa para gente fazer um ato unificado das oposições. Aí ah, eu concordo plenamente da gente fazer. Posso até propor isso aqui, se quiser fazer um ato unificado das oposições, eu estou aqui para gente realizar. Vou perguntar agora de Alex Tenório e Miranda. Você declara o apoio a algum candidato da oposição? As pessoas querem saber. É, aí o que a gente vem dizendo aqui, né? É, realmente é como eu venho dizendo. Que bom que tem vários nomes da oposição aí é, rolando. É como a gente falou aqui mesmo, de Salomé, Dizito, de Se pode ser que até apareça outros, porque a, o prazo vai fechar agora, dia 6 de abril, das filiações partidárias, mas são nomes competitivos, nomes bons, nomes que realmente podem, todos eles, assumir a cadeira de prefeito de vertentes, mas que acredito que, a, por enquanto, a gente vem defendendo o nosso nome, porque a gente acha o mais viável, é até o que a gente vem vendo aí através de, de pesquisas e através da nossa experiência também política já. Pergunta de Carlos Luiz. Você acha o que de Raio Ferreira? É, como eu bem disse já e já disse, eu não tenho nada contra, agora tenho ao que ele representa, a gestão que ele representa que está aí há 20 anos e que essa gestão já deu o que tinha que dar, é uma gestão que está ultrapassada, está obsoleta e agora vem declarar o seu candidato que é o Rael Ferreira e que realmente eu não comungo do, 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 das convicções está entendendo dessa gestão que está ultrapassada essa gestão realmente já passou já deu o que já deu o que tinha que dar e realmente é hora de inovar agora inovar para a gente inovar e ter uma uma campanha competitiva a gente tem que estar junto e a gente precisa dessa convergência aí que a gente já vem falando aqui das oposições Pra gente caminhar junto, porque de, de, de outra forma vai terminar ficando inviabilizado qualquer tipo de, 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 de candidatura até da própria oposição. Se passar muito tempo, vai ficando cada vez pior realmente. E a gente é o que eu volto a dizer, Valtinho. Não pode. Quem tem que resolver o problema de vertentes é o vertentense. Não tem esse. É, pessoas de municípios vizinhos. É, querer resolver o problema de vertentes, isso não existe. Quem tem que resolver o problema de vertentes é o vertentense. E se o vertentense realmente quer resolver, ele vai resolver lá, no, lá em outubro. É uma pergunta agora de Maria Josefa. Mas, creio que aqui, tal tá, colocou como... Aqui é Toy Pedreiro de Itaúitama, mais outros em vertentes. Creio que seja o esposo dela. Valtinho pergunta a Igor. Como ele pretende trazer mais emprego e empresas para vertentes? É, a gente tem uma larga experiência já aí, é, como eu disse aqui, a gente sabe andar em Brasília. Essa semana passada mesmo eu estive em Brasília lá, dois dias, atrás de emendas parlamentares para alguns municípios que eu trabalho. Inclusive um deles tem um distrito industrial, né, que é Glória do Goitá, realmente tem um belo distrito industrial lá, acredito que hoje tem quatro, cinco empresas lá. Inclusive tem a Missimi hoje que distribui para todo o Nordeste, e a gente quer buscar essas experiências, Valter, experiências de sucesso em outros municípios que conseguiram atrair empresas para dentro do município e a gente consegue também, só é ir lá, conversar, dialogar e tentar buscar essas empresas. Fora isso, a gente tem que trabalhar no nosso ramo, né? Que eu até tava esquecendo aqui, a gente terminando e esquecendo de falar. Que é o ramo aqui que é... Confecção, que oxigena né? toda a nossa região, que é a confecção, né? Que é o jeans Então, a gente tem que realmente, é, conversar, dialogar com quem fabrica, dialogar com quem vende e saber o que, é que a gente pode trazer para dentro de Vertentes, porque Vertentes podia ter um polo de confecções, porque não pode ter um polo de confecções. Estamos aqui a mais da da 90 muita gente que vem de Goiânia, daquela região, vem por aqui. Então, a gente pode muito bem ter um polo de confecção aqui dentro de Vertens. Agora, basta dialogar, basta ter vontade de fazer, basta ir buscar os, rec os recursos certos. E essa questão de buscar os recursos, eu sei buscar. Que os recursos estão lá em Brasília, a gente já sabe andar em Brasília, e sabe bater a porta de quem realmente pode nos ajudar aqui. Última pergunta de Anailson Antônio. Como você vê a candidatura de Salomé dividindo na oposição? Amigo, eu não acredito hoje em divisão ainda da oposição, né? Até porque estamos em pré-candidatura, todos somos pré-candidatos, ainda não definimos candidatura realmente, só vamos definir lá nas convenções, lá de fato, realmente nas convenções de verdade, lá na frente, que é a partir de julho. E até então, somos pré-candidatos e, como pré-candidato, a gente pode fazer o trabalho, cada um desenvolve o seu trabalho e lá na frente a gente tentar convergir, né? É, quer, deixa eu só entrar no chat aqui terminar ter as perguntas. Mandar só Nossa. um abraço aqui pro pessoal, antes da gente começar. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui também. Ver se tem alguém aí queira mandar um abraço. Mandar um abraço para Edilson Lima, Vinícius, Samuel, Vanessa, Eric. Vamos lá, deixa eu ver mais Beatriz, Edilson. Vamos lá. Lucy Dalva, Maria, Alva. Mariana Cavalcante, Vinícius Silva, Léo Gomes, Vanessa Silva, Samuel, Neto Paz, Leo Acho que funcionou o link, viu? <laughs> o link Magil, do Instagram. Deu certo. Oi. Deixa eu espalhar aqui nos grupos também. Ah. Crescendo, Eric Daniel, Samuel, eu quero mandar um abraço para todo mundo, agradecer aí de ter acompanhado o podcast, Valtinho. Quem não foi inscrito, se inscreve, deixa o like. E estamos encerrando por aqui, Miranda. É, Valtinho, agradecer aqui o seu convite. Você é um guerreiro aí, você sabe, desde quando eu lhe acompanho e gosto do seu trabalho, lhe admiro. Você realmente é um, um cara que é, tem múltiplas funções. É. <laughs> mas é isso meu irmão agradecer aí pelo convite dizer que estamos prontos para a próxima se você achar que deve convidar e dizer que é isso vertentes pode mais res, vertentes pode é, galgar outros caminhos realmente aí um caminho de futuro um caminho de unificação um caminho de um, unidade um caminho de humanidade realmente de ter uma gestão mais humana uma gestão realmente que dialogue com a população que consiga eh, trazer benefícios de fato para a nossa vertente e o povo de vertentes começar a enxergar isso, que tem que dar essa chance realmente para quem está querendo fazer diferente. E esse pessoal que está aí na gestão já sabe como é o trabalho. É um trabalho já que está mostrado aí há 20 anos e que a gente precisa realmente inovar. E essa inovação, acredito, que vem aí em 2024, a gente se propôs realmente a, a fazer um trabalho. Bonito para nossa vertente, a gente já vem aí a, desde 2016 nessa busca incansável por isso, já mostrando, né, Valtinho? É bom ser repetitivo nisso, já mostrando como se traz benefícios para dentro de vertentes Que eu costumo até dizer, é, eu quero que se diga aqui, dentro das oposições que acontecem aqui nos municípios vizinhos nossos, quem faz um trabalho desse, como a gente fez aqui, como você mesmo, a gente começou aqui no primeiro bloco você falando do, dos investimentos que nós trouxemos, como é, os tratores, é, os exames de mamografia, o exame de PSA, né? Relembrando, porque aqui em Verdente não é feito nenhum, nenhum tirão desse, até pela própria Prefeitura e a gente tá conseguindo fazer a questão da Semana Santa com os peixes. Então é isso, o que a gente vem aqui, minha gente, é mostrar com muita humildade, com o pé no chão, que pode se fazer diferente, que a gente pode alcançar novos objetivos e realmente galgar aí, Co é, objetivos e serviços que outros municípios vizinhos nossos tem que vertentes realmente até então não tem e recurso para isso existe existe muito recurso quando seco o recurso aqui tem que saber e buscar em Brasília e isso a gente já está em saber e a gente está preparado realmente o que eu quero dizer é isso a gente está pronto preparado e querendo há muito tempo já é isso aí eu me sinto cada vez mais preparado para esse objetivo e para para essa nova para essa para esse novo alcance que a gente poder buscar aqui dentro de nossa vertente que eu acredito que está chegando a hora. É isso. Um beijo no coração para todos aí. Obrigado pelo pelo convite, Valtinho. Quiser ficar mandar um abraço aí para família, para dona Sônia, na hora, mandar um abraço o meu irmão, para Lucas, para para minha mãe, para dona Sônia, para todos que estão aí no no tiraram um pedacinho do tempo hoje de noite, né, para nos, nos para nos assistir e lhe dar importante audiência aí que você merece. E é isso, valeu aí, um beijo realmente e pronto prontos para a próxima. Hoje foi o dia, foi corrido, foi. mas consegui chegar aqui ainda. Foi. Mas é isso, quem trabalha sempre alcança e a gente acredita nisso aí. Quer dizer que isso aqui é um, uma pequena lembrança que vai ficar lá marcado Nossa. lá. O um hashtag hora. 68 você coloca lá na sua estante. Vai ficar salvo lá no YouTube Programa Podcast contando um pouco da sua história e um pouco da sua caminhada e o que pretende fazer também. Tem que também essa caneca é um brinde do podcast. Boa, boa. E quero agradecer eu, aí a os sua Os seus presença. brindes eu sempre agradeço. O outro tá lá guardado lá. Ah. Tô usando. É. É. O copinho. O, o copo, né? É. Que... é, valeu. E agradecer também você ser um dos nossos apoiadores que isso estimula muito. Além do pessoal que tá atrás dessa câmera, que assistir, o que faz você estar tá assistindo aí hoje. É tipo em Miranda. Com essa qualidade, né? Ainda mais. É, com a qualidade. A gente, tem, a gente tenta fazer hoje a melhor qualidade e entregar o melhor pro pessoal que está assistindo. E o, é muito importante a ajuda que você dá um exemplo como patrocinador, que é o que sustenta a gente trabalhar o dia a dia. A esse, esse programa aqui é feito. E sustentado pelos patrocinadores. Então, e o que eu lhe digo, Valtinho, independente de qualquer coisa, pode sempre contar aí com o nosso apoio. Porque, como ele disse, eu sou um admirador seu. Valeu. Muito eu obrigado. Sou um admirador de fato seu. Então, galera, a gente tá ficando por aqui. Quer dizer a vocês que semana que vem temos podcast. A gente tá, vai estar tá postando toda a cobertura da frente da Casa da Barra de Carlinhos Maia. Sim. Que eu passei a semana passada lá pegando alguns entrevistas. Já até Conhe... me chamado para ir com você. Conhecido, <laughs> conhecido um pouquinho do me pessoal. Que fica lá fora, que é muita gente. É muito sonhador. Devia ter me chamado é que eu passava um perrenguezinho lá com oh, você. É. É, eu <laughs> foi <t> sofrido, <laughs> não foi? Foi sofrido. Desde, <laughs> desde terça-feira eu não parei ainda. Imagino, meu irmão. Vou... Parei, parei hoje assim, para dormir um pouquinho. Porque... Deus só dá a carga quando você, ah, você pode é, carre... é. consegue carregar. Até então um então. colega meu disse, bicho, eu não sei como tu aguenta, não, porque eu cheguei de barra. Cheguei de barro, fui direto pra Salomé. Ele tava comentando aqui. Pro, grupo, pro evento que Salome Eu tinha que cobrir. Cheguei em casa, era meia-noite. Quando fui dormir, era uma da manhã. Quatro e meia da manhã, eu tava viajando pra Recife. De Recife, vim pra casa, dormi. De manhã, fui pro médico. Cheguei em casa, cinco horas, cinco horas da tarde. Seis horas o da tarde. Carro quebrou no meio do caminho. Carro <laughs> estourou o pneu. É. E ainda tá quebrado ainda. Não é luta. Eita, vida. Nada mas Deus chato. sabe de tudo. Eu só tenho a agradecer. Que eu tô em buscar aí. Amanhã eu vou de novo pro médico. Estou em caminho para fazer minha cirurgia bariátrica, Amanhã eu tenho Boa. quatro médicos, consulto com quatro médicos e Deus vai dar tudo certo. Vai, com certeza, meu irmão. Você merece. E quero dizer a vocês que Festa São Zé, estamos fazendo a cobertura completa do dia 13 a dia 19, como já anunciou a prefeitura, que vai ter festa de 13 a 19, independente, quem seja, quem esteja. A gente vai estar tá lá mostrando. Estaremos lá presentes. E, e Miranda também. também vai ser um dos nossos apoiadores. Na, na festa tá lá patrocinando também, de acordo com os outros também que, pessoal, como Salomé, Rael, os deputados Edson Vieira, Chaparral, Abmael Santos, a Top Neri, a Posta Ganhe, a Lavanderia Pereira, a Otka é Priscila e todos eles vão estar tá no, nos apoiando para a gente fazer a cobertura, entregar para o pessoal que está em casa, ver o que não vai, não vai, não vai pra rua. Não, é, então vai vem é, vem em casa motivo. pelo celular. Então, e está é, sendo muito importante essa cobertura que você Não é de hoje que você vem fazendo, né? Não, não, não. Já então, vem já batalhando é um aí, de... já faz mais de ano. E cada vez mais a gente está aprimorando, comprando equipamento para melhor entrega possível para o pessoal que está em casa. Então desde já eu quero desejar uma boa noite a todos. Muito obrigado pela audiência, obrigado e ter... Pode comer o docinho já. Poxa, a gente ficar à vontade eu velho é pra ter comido. Eu só comi um pra beber água e parei. Que eu não posso comer mais, não. Valeu, galera. Valeu, Boa valeu, noite. valeu. Semana valeu. que vem tô no carro da barra. Eu vou cuidar.